aqui já é a sétima semana, eu acho, né? Sétima semana. Ela já está quase toda coberta. Vê se filma para ter transparência do lado. Deixa eu dar uma distância para poder enxergar ela de frente. É, só daqui tá bom. Aqui. Já fechou toda a varanda. Tá faltando só um pedacinho lá em cima. Vamos ver de perto agora. Agora aqui já tá para enxergar melhor, né? Ali é um banheirinho. Aqui é a varanda. Ali é um quartinho. Aqui vai ser... Essa parte aqui vai ser a cozinha. Então, foi coberto com 10 telhas transparentes. Vai ficar bem clarinho. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, dez. 10 telhas. E na parte de cima também, quando eu acabar de cobrir, vai colocar também mais umas 10 telhas transparentes, que aí fica bem clarinho, né? Já tirou todo aquelas madeiras aqui. Então, um quarto, uma suíte, outra suíte, aqui é a sala. A janela da sala. Aqui vai ser a cozinha. Tá começando a pegar corpo já, né? A lateral, uma lateral da casa. Vamos ver lá de baixo como que fica. Aqui. É, aí você vindo, lá você tem prática para andar lá. Servente, eu ponho e fazia aquele negócio por baixo, fechar aqui lá bem fechadinho. É, já pode fechando. Tá fechando? Vou lá, voltei. Limpar o telhado em cima. Mão.